meu Deus! Tá, esse lagarto aqui. Opa, tá começando 15 minutos. Eu sou o defensor dos animais, Marcelo Adnet, e esse é o meu animal de estimação. Que é isso? Que animal de estimação? Que falta de respeito? Quiabo da Silva, companheiro de trabalho. Queríamos agradecer aqui no início desse programa ao Santo André Esporte Clube, que nos cedeu duas camisas do Santo André. Muito obrigado, hein? Com o nosso nome atrás, personalizado, muito legal, agora, valeu. Agora em São Paulo eu torço pro Santo André, viu? Santo André do coração. Aí um grande abraço pra Até vocês, obrigado. Até a hora que algum outro time, né, mandar uma outra camisa. Aí a gente muda de vai mudando. Mulher, é, você aí, diretor do time de futebol, faz o seu marketing com a gente. Nos dando um presente. Ah, moleque, isso aí. Né? Isso aí. Então. Santo André já tá na fita. Vamos começar o programa com um e-mail. Aliás, manda e-mail pra gente no marcelo.adnet@mtv.com.br. Manda e-mail pra cá. Isabelle Lourenço de Souza, de Bela Vista, Minas Gerais. Olá! Eu vim mandar esse e-mail para pedir que vocês façam uma homenagem ou apenas falem um pouco sobre o bairro em que eu nasci. Todo mundo tira onda comigo porque eu nasci lá. Mas não é culpa minha se colocaram esse nome tão diferente. O meu bairro se chama Puta Que O Pariu. Anexei umas fotos para provar que o meu bairro existe mesmo, que não estou brincando. Bota na tela então imagens de Puta Que Pariu, vamos ver? Olha, que legal, hein? Olha só. Quem nasce em Puta Que Pariu é o quê? Puta Que Pariuense? Eu acho que estão enganando a gente, hein? Eu acho que isso aí é uma farsa. Tudo é uma farsa. Filho da putense? Como é que será o morador? Não sei. Mais uma foto? Temos mais uma foto de Puta Que Pariu? Que lugar encantador, olha aí, hein? Via o quê? Via Casa da Mãe Joana. Bom, temos aqui e-mail, Matheus Detone Costa. Detone Costa, olha aí. É, de Congonhal, esse... É, enfim, cara de Costa, né? E aí, Marcelo, beleza? Meu caro, veja bem, o Quiabo diz que é de Delfim Moreira, mas é tudo enganação. Ele é de Marmelópolis. E aí? Quem falou aqui? Quem qual é o nome dele? Foi o Matheus Costa. Dá o close aqui. Matheus Detone Costa. Novo. Fala de novo. Você não é de Delfim Moreira, você é de Marmelópolis, Quiabo. Olha a minha cara aqui, de quem gostou disso aqui, ó. Ó, gostei disso aqui? Ó aqui. Gostou não. Caramba, ficou bravo. Você sabe quem foi Delfim Moreira, Quiabo? Lógico, velho. Delfim Moreira, um grande mate do rock and roll, né? Exatamente. Como é que era o nome da banda do Delfim Moreira? Ué, era Delfim Moreira e seus Cadillacs. É, exatamente isso, não é nada disso não. Eu até baixei aqui pra você, ó. O Delfim Moreira, ele foi presidente do estado de Minas Gerais. Tinha presidente nessa época aí. Ele teve uma doença que deixava ele desconcentrado e quem tomava as decisões por ele era Afrânio de Melo Franco. Sim, ele. Que hoje em dia é uma rua no Leblon, se eu não me engano. Grande, né? Afrânio. Geografia muito louca, né? Tem um monte de rua, a gente não sabe quem são as pessoas, mas a gente fica passando pelo lugar sem saber. Uma loucura. Aliás, outro e-mail aqui... que nos chega de São Paulo, é meio do Suzano de Suzano. Tá de sacanagem com a minha cara, né, meu irmão? Suzano de Suzano, essa porra é trote, né, cara? Cara desse não consegue emplacar um e-mail num programa de rádio. Imagina, aqui é o Guilherme, da Vila Guilherme. Não vou ler teu e-mail, amigo. Aqui é a Madalena, da Vila Madalena. Eu não vou ler teu e-mail, amigo. Aqui é o Jardim Europa, do Jardim Europa. Não vou ler teu e-mail, meu querido. Não vai, lógico. Isso aí é absurdo. Só aqui mesmo, no 15 minutos, pra gente ler o e-mail desse cara, um né? Suzano em Suzano. Isso é um absurdo. Imagina uma Madalena na Vila Madalena, um paulista na Avenida Paulista. É, isso aí até. Mas é uma loucura isso. Eu não vou ler teu bairro, não. Aliás, tem um e-mail aqui de São Paulo também, me dando um puxão de orelha, da Jéssica Moisés, que fala, Marcelo, por que você nunca fala de São Mateus, Itaquera e os bairros de São Paulo mais pobres? Só porque é pobre? Não é nada disso. Inclusive, eu estava pensando aqui uma homenagem a São Paulo, né? Uma pequena poesia que fala todos os nomes dos bairros de São Paulo, quase todos, que diria mais ou menos assim, música para a poesia, que é bem lenta, dedilhada, assim, pra gente. Vamos lá. Um dia saí de casa com o meu Santana. Tá bom, não é um carrão. Mas mesmo assim, quando as meninas perguntam, tá tua pé? Eu digo, não. Tô com o meu carro. Então dirigi, até que tive que parar por causa da chuva. A água rasa, ainda batia no meu pé. Mas eu estacionei o meu Santana, não na garagem, porque a garagem é pequena, lá ele não coabe. Então eu tive que estacionar embaixo daqueles pinheiros. E olhei para o alto dos pinheiros e vi lá no alto uma ema enorme, era mó ema. Então eu fiquei com muito medo, saí, atravessei os jardins correndo e gritando socorro, socorro. Eu temia pela minha saúde. Entrei na Casa Verde alta e vi uma mulher bonita se aproximando de mim. Falei, Nossa Senhora das Mercês, quanta saúde. Posso ter a liberdade de falar contigo? Olhando para você, eu fico completamente perdido. Ela me disse, posso te levar ao paraíso, meu amor. Mas é que eu estou com um problema, estou preocupada com a chuva. Eu falei, eu também, eu tenho um bar, meu bar pode alagar. Você sabe como é, se chove, o bar afunda.
não é? E ela falou, não, eu não posso ficar com você. Eu falei, quer saber? Então vai tomar no meio do seu embu, não enche o meu saco. Tá aí, né? Então rapaz, você que acha que eu não falei. Essa foi boa. Desculpa essa aí, pessoal de Parelheiros aí, enfim, não sei essa lá. Essa foi muito boa. Né? Agora, nome de bairro, nome de cidade é uma coisa fantástica, realmente maravilhosa. Tem cidades, por exemplo, em Minas Gerais tem Presidente Juscelino e Presidente Kubitschek. Será que eles brigaram para ver quem ia ficar com Juscelino, quem ia ficar com Kubitschek? Com Lula não tem esse problema, que pode ter Presidente Luiz, Presidente Inácio, Presidente Lula e Presidente da Silva. Quer dizer, se bem que Presidente da Silva é um nome horrível, né? Vai, pode ser a cidade de quatro dedos, né? Em homenagem a ele também. Muito bem pensado, que tá aí, bate na mão do Cecelo. Ah, mulher. Nós estamos aqui no Humaitá, porque não, o nome dado em homenagem à Guerra do Paraguai. Tem o Humaitá em Porto Alegre, tem uma rua Humaitá lá em São Paulo, tem o bairro de Humaitá aqui no Rio de Janeiro, a cidade de Humaitá lá no Amazonas. E eu pergunto para você, meu amigo que está nos assistindo aqui no bairro do Humaitá, o que, que você acha que o Humaitá tem de melhor? O que o Humaitá tem de melhor? Tem muitas coisas boas aí no Humaitá, né? Ah, as casas são muito bonitas. Ah, o comércio é muito bom aqui no Humaitá. E o verde, assim, o legal do Humaitá é que você tem uma rua que super estressante, trânsito caótico, e aí de repente você dá dois passos, entra numa ruazinha toda verde, parece que você tá fora do Rio de Janeiro. Olha, no meu ramo de táxi, ele é o meio de tudo. Daqui, se a gente quiser ir, por exemplo, para Copacabana, tem três opções. Se quiser ir para a cidade, tem três opções. Ah, a Cobal também é muito boa. Tranquilidade. Pelo menos nessa rua onde eu moro, tem bastante tranquilidade. Eu já trabalho aqui há 34 anos. Eu sempre achei, sempre gostei muito do Humaitá. Acho que é a tranquilidade aqui do bairro. O clima, as pessoas. O sovaco do Cristo. A violência ainda não chegou aqui. Os amigos tem aqui, né? Do Bar do Arnal também. Marcelo Adinei, quando vai para o Maracanã, toma cerveja comigo e quando volta também. Ó, oh, Marcelo, olha. Fogão campeão! O Humaitá tem a gente, né? Cara, é aquilo, né, rapaz? Tipo, Humaitá pra peixe, né, rapaz? É, o grande evento aí no Sérgio Porto. É, isso aí. Agora, o negócio é o seguinte, queria fazer um protesto aqui. Todo mundo, quando a gente fala de Pelotas, por exemplo, Campinas, ah, vai na cidade de viado. Ah, gaúcho, gaúcho é viado. Sempre tem isso. Que é um absurdo, né, cara? É bizarro isso, né, cara? Eu sou contra esses estereótipos. Agora, o negócio é o seguinte, quando você vê algumas cidades do Rio Grande do Sul, você entende o porquê. Vamos lá, vamos a elas. Alegrete, Alegria, Alto Alegre, Alto Feliz, Arroio do Meio, Arroio do Padre, Arroio Grande. Temos também Canudos do Vale, Carazinho, só um Carazinho, Cerro Grande, Cerro Largo, Chiapeta, Condor. Aí tem várias modalidades, ó, dois irmãos, quatro irmãos, três coroas, suruba. Tem também Doutor Maurício Cardoso, Doutor Ricardo, Espumoso, Dom Pedrito, Forquetinha, aquela música, calma, calma, Forquetinha, Passo Fundo, Passa Sete, Putinga, essa noite eu quero ser a sua putinga. Temos também Rolante, Travesseiro e Segredo. Fica tudo entre nós, até daqui a pouco, depois do comercial a gente volta.